Olá, galerinha! Vem comigo agora conhecer a Praia dos Seixas aqui em João Pessoa, na Paraíba. Pessoal, olha aqui, chegamos na Praia dos Seixas. Eu estou em janeiro, em um domingão. Então, assim, não só turista, mas como moradores também, com certeza estão aqui. Então a praia fica bem cheia. A água é bem calminha, quase não tem ondas fortes, um piscinão mesmo. Quentinha também, super gostosa de ficar. Só que no início, como tem muitas pessoas aqui no início, então a água fica bem turva no início, bem cheia de areia. Veja só. Mas lá pro fundo fica verdinha. Aí, galerinha, o que eu vou fazer para mostrar para vocês de uma forma melhor? Eu tô centralizada aqui na Praia dos Seixas. Por quê? Aonde tem aquela varandinha ali daquele restaurante, de lá para lá tem mais um espaço que é a Praia dos Seixas, também movimentado. E dali para cá tem uma outra que é onde para ali nas falésias, aqueles paredões ali. Então eu vou começar daqui para lá, para vocês verem, tem muitos bares e muitos restaurantes servindo o almoço, onde faz a locação ali das tendinhas, das barraquinhas. Olha ali uma falésia bonita. Mata. As barraquinhas colorindo aqui. A extensão de areia. E olha o tanto de gente. E aqui chegamos na ponta aqui dos Seixas, paredão, essa falésia gigante. Olha que lindo, pessoal. Ali tem um mar de gente. Então eu estou bem na ponta. Tem gente ali em cima, ó, tirando foto. É um belo mirante também, dá pra ver que dá pra subir. E agora eu vou caminhando para mostrar para vocês. Olha, aqui já começa os espaços aonde tem de alimentação, os bares. Olha que aconchegante esse ladinho aqui, bem no cantinho, ainda nas pedras. Vale ressaltar que por toda a extensão da Praia dos Seixas você encontrará restaurantes com estruturas simples e refeições baratas. E outros restaurantes com estrutura maiores com aquele precinho um pouco mais salgado. Porém, nada exorbitante. O Heitor quis comer o camarão, só que ele vem com o olhinho, né, Heitor? Você vai tirar o olho do bichinho? Sim. Então tira. Tira você. Eu? Então segura aqui pra me gravar tirando. Vou tirar aqui as casquinhas pro Heitor comer, né, Heitor? As patas. Tem um zoinho aí, mano. Pronto, Heitor, tirei. Tirou o zoinho. Vou dar aqui pro Heitor comer. Tirei. Delicioso? Bom, agora bora comer mais. E o bonito foi lá, ficou nadando e tá esperando o vinho pra poder comer aqui o camarãozinho. Só que ele vai ter que descascar o camarão dele, né? Descasca um pra gente ver como é que descasca. Aqui, ó. Eu comprei esse aqui, gente, uma porçãozinha. Foi R$25 um pratinho desse. Não, esse não achei tão saboroso como outros que eu já comi. Esse aqui tá bem salgado. Ele tá cozido. O Heitor tentando tirar a casca. Vou descascar aqui pra ele e ele vai lá brincar. Pessoal, então, já posso dar a dica aqui pra vocês? Ó, a gente comprou, não vale a pena você comprar o pratinho com a cabeça pra você descascar. Por quê? Olha o tamanhozinho do camarão. Olha a bagunça que faz. Olha o tamanho, a gente tem que tirar a cabeça, que já é a metade do bicho. Ainda tem que ter um trabalhão pra descascar. Ainda acontece de você perder, que nem eu perdi. Caiu 3 camarão meu tentando levar esse aqui e tirar, escorregou da mão. Então, assim, aí depois no final fica desse tamanhozinho. Então tenta dar preferência em comprar o espetinho com ele já descascadinho, sem a cabeça, que eu acho que vai ser muito mais vantajoso pra vocês, viu? Sinceramente. Vem, Heitor, comer o camarão. Aí, ó, a folga. Descascadinho. Tome. Tomei a boca. Ainda... Pega! Ah, só isso? Olha o que ele me deu, gente. Pessoal, esse aqui é o caldinho de camarão.
bem servido, né? Agora sim, não valeu a pena ter comprado aquela porção só de camarão, porque olha aqui, tem um caldinho, um caldo no, como é que eles falam? No leite de coco. E olha que camarãozinho bonitinho. Já tá vindo, tá fazendo a sua comida. Ah, eu gostei muito, hein? Com a vistinha pra praia, ó. Gente, e eu tava ali de uma refeição e vejo o Heitor, o tanto que ele é folgado, porque ele fez amizade com o pessoal. E olha lá, o Heitor nas costas do rapaz lá, gente. Olha ali que folga. Tá lá no mar, aproveitando nas costas do moço. Ela perguntou se eu confiava deixar o Heitor junto. Olha ali. E olha que lindo. Aqui tá por volta de 1h30 da tarde. Ainda tem embarcações ali, ó, pras piscinas naturais. Aí elas se aproximaram mais um pouco aqui da praia. Alguma delas ali, ó, pras pessoas desembarcarem. Quem quisesse ficar, né, aqui na praia. Então, pessoal, eu acabei de almoçar aqui nesse Careca Bar, muito bom. Tinha um caldinho de camarão perfeito, bem na ponta desse lado onde tem as falésias, o paredão. E agora eu vou andar aqui pra mostrar pra vocês. Eu gostei da estrutura lá, porque tinha uma área, tá vendo ali? E aí tinha um lugar com sombra pra gente ficar, uma área coberta, um espaço amplo. E o Heitor ainda teve sorte de encontrar uns familiares lá, que brincou com as menininhas. E eles levaram o Heitor pro mar, deu picolé pra ele. Então foram bem receptivos, e os donos também é muito receptivos. E aí, quando eu falo pra vocês da maré baixa, pra poder ter uma faixa de areia maior, olha, você vê o tanto que tá ficando forte as ondas agora. Quando eu cheguei aquele horário, era antes de meio-dia, tava super tranquila as águas. Agora olha só o tanto que tá forte, e a faixa da areia tá bem curta, bem estreita. E algo que vocês também têm que saber é que as marés não têm um horário fixo, não tem um horário certo. Por isso que é sempre muito legal você conferir antes como tá a tábua da maré na praia que você vai visitar, e principalmente nas piscinas naturais. E aqui na descrição do vídeo tem um site para vocês conferir isso. Cuidado! Nossa, que tombe! Quero mostrar pra vocês esse Minha Praia, que tem essas barraquinhas, é o tanto que é bem organizado. Veja só. Nessa região, Minha Praia, muito bonitinha, né, pessoal? Enxada do Lobo, dá pra ver que é um espaço também bem conhecido, grande. Aqui opções para vocês escolher para beber, comer petisco.
Eu tomei aquele caldinho, comi uma porção de arroz com um pirão de peixe, duas águas minerais, uma cerveja Império, Imperial, alguma coisa assim, latão, por R$ 41, naquele lugar que eu estava. Um preço legal, né? Olha que belezura. Olha a agitação desse lugar, olha a quantidade de pessoas, de crianças brincando. Aí, quando eu cheguei, eu mostrei pra vocês esse ponto aqui mais alto. Dá pra ver que é um restaurante também. E a partir dele a gente vai ver o outro lado aqui da praia de Seixas. Vamos ver se tá movimentado aqui nem esse lado. Gente que deixa os pertences aqui, né? A bolsa, tá vendo? Vai nadar ali. Se você gostou de conhecer esse lugar aqui, a Praia dos Seixas, já deixa aí o seu like, se inscreva para me acompanhar, para conhecer as outras praias, receber a notificação, porque eu vou fazer vídeo de todas as praias aqui da Paraíba, para vocês conhecerem. Um lugar maravilhoso, uma ótima opção para vocês que estão afim de visitar uma praia, águas mornas. Vem aqui por cima, tem um espaçozinho aqui, vamos aqui, para mostrar para vocês, caso vocês não queiram passar aqui por essa parte, eles deixam várias brechas para pessoas por cima. Mais esse espaço, mais privativo, mais calmo, mas muito bonitinho, Lovina. Praia tá pra lá, aqui tem redes de hotéis. Eu vou atravessar por cima aqui para conseguir acessar o outro lado aqui da praia do Seixas, que tem aquele obstáculo lá aonde a maré tá alta, e eu vim pro lado aonde tem o asfalto. Vou mostrar aqui para vocês onde eu tava. Olha lá, tava bem ali embaixo onde tem aquelas madeiras, e eu tô vindo por trás para mim poder acessar o outro lado. Vamos aqui comigo para vocês verem. Olha, pessoal, aqui uma rua residencial, tá vendo? A gente saiu bem ali onde tá aquele balão amarelo. Aqui atrás tudo praticamente é residência e pousadas. A gente vê que tem mais restaurantes ali, casas. Bem tranquilo, bem calmo, sem muito movimento de comércio pra cá, é bem residencial mesmo. Pescadores. Vou deixar aqui na descrição do vídeo locais para locação nessa região para vocês conhecerem. Chegamos do outro lado. Depois daquelas madeiras ali, tá bem na pontinha, já é o outro lado.
na Praia dos Seixas. Olha que linda essa vegetação aqui de cactos, pessoal. Que gracinha. Heitor já tá exausto, tem uma areia no rabo dele. Que ele tá agoniado com essa areia, né, Heitor? Eu tô... Imagina. O outro lado é mais badalado, tem mais lugar pra ficar, pra comer. Apesar que aqui também tem esse bem legalzinho, né? Mas aqui é mais tranquilo, mais bonito, tem um paisagismo mais legal. A areia mais clarinha. E tem uma faixa, uma extensão maior de faixa de areia, porque lá vocês viram que tá bem reduzido, então é bem aglomerado. E olha que lindo aqui. Tem mais sombra, se você quiser um cantinho com sombra pra ficar. Podem ver que a gente passou aquele espaço onde tinha aquelas madeiras, que é como se fosse o outro lado aqui da Ponta dos Seixas. E tem esse espaço bem vago. Que cantinho legal aqui na Praia dos Seixas. Pegar, Heitor? Entrar aqui? Não, aqui a água tá geladinha. Vem, pode pisar. Eu pisei, uai. Vem, aqui não vai entrar areia não na sua bunda. Não tem não. Vem, me dá a mão, você vem com a mamãe. Oh, que delícia essa água. Entra aqui, ó. Você quer abaixar? Não. Não precisa disso, que medo é esse, meu filho? Olha aí, não tá nem cobrindo as suas pernas, olha puxando. Que medo é esse? Então vamos sair então. Ó, e o menino já tá com um monte na mão e o Heitor tá com medo. Meu medrosinho, meu cão coragem. E olha que legal, aqui neste ponto da Praia dos Seixas tem esta corrente de água do Rio do Cabelo que deságua no mar, criando essa paisagem exuberante de linda e ainda formando esse lago para banho. Este lugar também é o divisor das praias do Seixas com a Praia da Penha. Heitor, vamos atravessar.
finalizamos nosso passeio pela Praia dos Seixas por aqui. Não esqueça de se inscrever no canal para acompanhar a minha trajetória de cidade em cidade. E deixe seu apoio clicando no joinha e comentando o que você achou da praia. Tchau, tchau e até o próximo vídeo do canal. Ai, gente, um paraíso, né, brasileiro? Quantas pessoas felizes em estar aqui sorrindo, conversando, celebrando. É uma energia muito boa, né, energia praiana. Alguns descansando da rotina, do dia a dia.